Hoje a gente já vai passar para vocês a atividade de natureza e sociedade do livro, tá bom? Então a gente vai fazer 2 teminhas do livro Natureza e Sociedade, que é o meio de transporte, o primeiro, e o segundo tema é o trânsito, então são praticamente a mesma coisa, tá bom? A gente vai falar dos meios de transporte e do trânsito, certo? E depois que a gente terminar a atividade do livro, a gente vai fazer matemática folhinha, então a gente vai revisar os números pares e os números ímpares que nós já aprendemos, tá bom? E aí amanhã eu volto com a última parte do livro de português, que é a letrinha Y e a letrinha Z, e a gente encerra o conteúdo do livro de português. Aí vai faltar só mais um teminha de natureza e sociedade, tá bom? Pra gente conseguir acabar o nosso livro, certo? Então bora pegar o livro e começar a atividade. A gente vai fazer a lição 63, tá bom, turminha? Da página 371. Então a gente vai falar dos meios de transporte. O que são os meios de transporte? É tudo aquilo que leva a gente de um lugar para o outro. Por exemplo, aqui tem vários meios de transporte, tá vendo? Mas estão faltando alguns. Por exemplo, a bicicleta, ela é um meio de transporte que ela leva a gente de um lugar para o outro. Até o elevador é um meio de transporte, porque nós não entramos dentro do elevador, a gente entra dentro do elevador e fica paradinho lá dentro. Daí a gente aperta um botãozinho e ele leva a gente ou para cima ou para baixo. Então ele está transportando a gente de um lugar para o outro. Então o elevador também é um meio de transporte, tá bom, turminha? Aí tá escrito assim, ó: você vai para a escola como? Você vai passear com sua família como? Qual meio de transporte que você usa de um lugar para o outro? Aí vocês só vão contar aí para a mamãe ou para quem estiver perto de vocês, tá? Essa página é só para observar os meios de transportes que tem aqui, tá bom, turminha? Virando a folha, aqui nós vamos pintar os meios de transporte terrestre. O que são os meios de transporte terrestre? Nós temos vários meios de transporte, tá bom? Nós temos os terrestres, os aéreos, os aquáticos. Os meios de transporte terrestre são aqueles que andam na terra. Mas só na terra, tia? Não, não é na terra areia, tá bom? É na terra chão, ou na rua, ou na calçada, né? Ou na ciclovia, igual a bicicleta. Então, aquilo que anda no chão são os meios de transporte terrestre. Então, nós vamos pintar todos os meios de transporte terrestre que nós temos aqui, tá bom? O avião, ele vai de um lugar para o outro como? No chão, na água, no ar? No ar, né, gente? Então, ele não é terrestre, tá bom? O avião, ele é um meio de transporte aéreo, porque ele se locomove de um lugar para o outro pelo ar, aéreo, tá bom? Então, aqui eu quero os meios de transportes terrestre, que anda na terra, certo? Na próxima folha, vocês vão circular para mim os meios de transporte aéreo. O meio de transporte aéreo é aquele meio de transporte que está no ar, tá bom? Então, olha só. O balão, ele é um meio de transporte porque ele leva a gente de um lugar para o outro e ele anda no ar, tá bom? Então, nós vamos circular todos os meios de transportes aéreos que andam no ar. Então, nessa folha, a gente vai marcar um X nos meios de transportes aquaviários, que são os meios de transporte que andam na água, tá bom? Aquaviários são os meios que andam na água. Por exemplo, a bicicleta a gente anda na água? Não, então a bicicleta ela é um meio de transporte aéreo, terrestre ou aquaviários? Terrestre, né? Porque ela anda na terra. Então aqui nós vamos marcar um X nos aquaviários que anda na água, tá bom? Então todos os meios de transporte da água nós vamos marcar um X, certo, turminha? Na próxima folha, nós vamos falar do trânsito, certo? Então,
Para começar, a tia vai ler um textinho para vocês e depois a gente vai fazer essas atividades, tá bom? Para orientar as pessoas e os veículos que circulam nas estradas e nas ruas da cidade, existem os sinais de trânsito para evitar acidente e garantir a segurança de todos. Existem regras de trânsito que devemos sempre obedecer. Então, olha só, aqui na cidade nós estamos vendo os veículos das pessoas e nós temos o semáforo, né? Que indica quando a gente tem que andar, quando a gente tem que parar. Olha só, aqui o semáforo está vermelho para os carros, tá vendo? E está verde para os pedestres poderem atravessar, tá bom? Então aqui embaixo nós vamos pintar o semáforo. Esse daqui nós vamos pintar na cor que fala para seguir, que a gente pode andar. Qual é a cor? Vermelho, amarelo ou verde? Vocês vão pintar para mim. Esse daqui vocês vão pintar da cor que fala pra gente ter atenção. Qual é que temos que ter atenção? Vermelho, amarelo ou verde? E esse daqui é a cor que a gente tem que parar. Então, qual é a cor que a gente tem que parar? Olha aqui, ó, os carros parados. Então, a cor que a gente tem que parar é o vermelho, tá bom? Então, vocês vão pintar quando a gente pode seguir, quando a gente tem que ter atenção e quando a gente tem que parar. Certo, turminha? Na próxima folha, vamos virar a folha do livro aqui. Nós vamos pintar nessa folha o semáforo de pedestre, ó, que ele é diferente, tá vendo? Então, esse aqui nós vamos pintar da cor que indica que o pedestre tem que aguardar, que ele tem que esperar para atravessar, tá bom? Qual é a cor que a gente tem que parar e aguardar? O vermelho. Então, a gente vai pintar o bonequinho que está parado de vermelho. E desse lado, a cor que indica para atravessar, que é o verde, né? Nós vamos pintar o bonequinho que está andando de verde, certo? Agora, vocês vão prestar atenção nos sinais de trânsito e seguir também algumas regras de segurança. Olha só. Aqui tem uma mãe com uma menina, né? Atravesse a rua de mãos dadas com os adultos e use sempre a faixa de pedestre, tá? Ó, que é essa faixinha aqui, que são listradas brancas e pintadas no chão da rua. Outra coisa, sempre ande no banco de trás do carro e use cinto de segurança. E também cadeirinhas que são apropriadas para vocês, tá bom? E por último, cuidado com os locais onde entra e onde sai veículo, que são as garagens e estacionamentos, tá bom? Que se sair um carro também pode atropelar a gente. São dicas para a gente prestar atenção e não se machucar quando estiver no trânsito. Nessa página aqui, eu vou ler para vocês o que está escrito e vocês vão tentar relacionar a placa correta, tá bom, turminha? Então, se vocês não acertarem, a mamãe aí tá do lado de vocês, ela ajuda. Mas primeiro eu quero ver se vocês conseguem acertar, tá? Então, olha só. Aqui está escrito assim, ó. Proibido estacionar. Qual será que é a placa proibido estacionar? Vou dar uma dica. Se é proibido, vai ter um risco nela. E se é estacionar, vai começar com a vogal E. Então, vocês vão ligar essa daqui até a placa que é proibido estacionar. Depois, a gente vai ver qual é a placa que vocês acham que é área escolar. Aonde será que tem uma criança com uma bolsa indo para a escola? Liga para mim. Nessa daqui está escrito proibido buzinar. Aonde será que tem uma buzina aí? Leva até essa plaquinha aqui. E por último, nós vamos levar a placa parada obrigatória, onde está uma placa escrito pare. Vocês vão procurar e levar para mim. Para terminar, nós vamos fazer essa página. Nós vamos pintar as cenas que as pessoas estão respeitando as leis dos trânsitos, tá bom? Então, olha só. Essa criança está certa sem o cinto?
Não, né? Então, nós não vamos pintar. E essa daqui? Ele está certo com o cinto e com a cadeirinha? Está, né? Então, nós vamos pintar. Essas pessoas aqui, qual que está certa? A que está andando no meio da rua ou que está atravessando na faixa de segurança, né? Na faixa de pedestre. Então, vocês vão pintar para mim as cenas que estão corretas e que estão respeitando as leis de trânsito. Tá bom, turminha? Então, no livro por hoje é só e eu já volto com a folhinha de matemática. E aí eu voltei e agora a gente vai fazer atividade com a folhinha de matemática, tá bom? Revisando os números pares e os números ímpares. Então, bora lá pegar a folhinha. Olha só, pra gente começar, primeiro a gente vai contar quantas quantidades de elementos que nós temos aqui, certo? Então, aqui, vou dar o exemplo da flor, tá bom? Que já tá feito. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, nós vamos colocar o número 7 aqui. Aí, agora, nós vamos descobrir se o número é par ou ele é ímpar. E nós vamos pintar o quadradinho quando a gente estiver indicando o número 7, tá? O de cima está escrito par, ó, P com A, par, o R no final fica par, tá bom? E embaixo ímpar. Como que nós vamos descobrir? Lembrando, pra gente saber se o número é par ou o número é ímpar, a gente tem que fazer eles dar a mãozinha um pro outro, tá bom? Se sobrar número sozinho, ele é ímpar, ele ficou sozinho. E se ficar todos os números dando a mãozinha um pro outro, ele é par, formou o par dele, tá bom? Então, nós vamos circular de 2 em 2. Então, 2 florzinhas, depois 2 florzinhas e depois 2 florzinhas. Olha só, essa florzinha sobrou sozinha, então não formou par. Então, o número 7, ele é um número ímpar, porque ficou uma sozinha. Então, nós vamos pintar aqui onde está escrito ímpar, tá bom? E nós vamos fazer isso com todos os outros quadradinhos. Circula de 2 em 2. Se sobrar um sozinho, o número é ímpar. Se todos der a mãozinha um para o outro, o número é par. Sempre conta quantos tem aqui dentro e coloca o número. Depois a gente faz eles dar a mãozinha para descobrir se é par ou se é ímpar. Certo, turma? Virando a folha, nós vamos fazer aqui praticamente a mesma coisa, tá? Nós vamos contar quantos desenhos tem, colocar o número aqui dentro do quadradinho da quantidade, depois dar a mãozinha um para o outro e descobrir se ele é par ou se ele é ímpar. Se ficar um sozinho, é ímpar. Se todos derem as mãos, ele é um número par. Certo, turminha? E vamos fazer isso com todos os outros desenhos que tem aqui, tá bom? Na próxima folha, nessa folha aqui, é a mesma coisa porque a gente tá treinando, tá bom? Então, nós vamos contar a quantidade, colocar o número aqui em cima e depois dar a mãozinha um para o outro para descobrir se o número é par ou é ímpar. Mas nessa aqui, nós vamos copiar a palavra aqui embaixo, tá bom? Então, olha só, vamos contar que eu vou fazer isso com vocês. Vamos contar quantos tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Coloca o número 9 aqui pra mim. Depois, nós vamos ligar um com o outro para eles formarem um par. Então, eu vou ligar esse com esse com esse com esse e esse com esse. Olha só, esse daqui ficou sozinho. Então, o 9, ele é um número ímpar. Aí, agora eu vou olhar a palavrinha. Aqui está escrito par e aqui está escrito ímpar. Então, nós vamos escrever aqui ímpar, tá bom? E depois fazer a mesma coisa com todos os outros desenhos. E para terminar a última folha,
tá? Essa daqui já é um pouquinho mais difícil, a gente tem que pensar. Então, nós já vimos nas outras folhas muitos números pares e muitos números ímpares, certo? Aqui nós temos os numerais de 1 ao 10. Então, nós vamos pintar de azul os números que são pares e de vermelho os números que são ímpares. Então, olha só, alguns números vocês já devem saber que são par ou que são ímpares. Se vocês não lembrarem, a gente vai fazer, olhar o número, desenhar a quantidade de bolinha e ligar uma bolinha a outra para descobrir se o número é par ou é ímpar. Aí vocês vão pintar os números pares de azul e os números ímpares de vermelho. Não é para a mamãe falar qual é para vocês desenharem numa outra folhinha ou nesses espacinhos vazios aqui em cima e fazer, tá bom? Não pode deixar a mamãe falar, que vocês que tentem aprender. Aqui embaixo nós vamos fazer a mesma coisa. Circular os elementos e descobrir se o número é par ou é ímpar e marcar um X. Uma dica, vocês podem fazer esse primeiro, descobrir se o número é par ou é ímpar, ver a quantidade e depois pintar os números aqui em cima que vocês descobriram se é par ou é ímpar. Tá bom, turminha? Então, olha só. De Natureza e Sociedade do livro por hoje é só. De Matemática também. E amanhã eu volto com a última lição de português que a gente tem que fazer, que é a letrinha Y e Z, que falta a gente terminar. Certo, turma? Um beijinho e amanhã eu volto com mais atividade para vocês.